saímos da cachoeira Véu de Noiva 1 e agora vamos para Véu de Noiva 2. Eu pensei, né? Aí vou descer na tirolesa e nem vou soltar o paraquedas. Ok, menino. Pega uma velocidade muito rápido. Aí, o jeito é soltar o paraquedas, senão eu vou me esborrachar no final. Aí tem uma visão muito boa. Quem faz umas viagens muito boas assim, que eu sempre acompanho, é o Diego Tornadeiro, parceirão. Ele faz uma viagem lá para Paraty. Ele passa por cada lugar maravilhoso. Na sua Tornado. Foi alguém que ela falou? Ah, tá. Olha. A represa ali. Aqui acentuado. Eu não ando com isso aqui embaixo porque pode bater aqui quando enrola muito nas manobras. E mesmo não precisando, eu sempre ando com ela, a anteninha levantada. Parecendo que eu tô na Serra do Rio do Rastro. Salve aí pro fantasma motociclista BNU, que já fez o trajeto. Um dia eu passo lá, viu? E vou na parceria com o fantasma. Não sei quando. Bandeira de Pernambuco. Salve pro Tal Souza, que não pôde vir. Ele teve outro compromisso. Na verdade, outro passeio. Tá
achando aqui se a moto chima. Tem hora que chima, tem hora que não. Aqui onde tem bastante árvore é frio. Você saiu, pegou uma clareira. Clareira. É muito quente. Nós estamos no verão aqui. Ou finalzinho de primavera, eu acho, sei lá. Mas está muito quente. Ontem à noite estava às 22 horas. Veja só, 22 horas, temperatura externa estava a 30 graus. É quente. Toca da coruja. Salve para o Coruja Z. Lembrando que aqui tudo é pago. Você quer entrar na trilha da cachoeira, você paga. Ali na Véu de Noiva 1, como fomos um grupo aqui, nós pagamos R$3,80 por pessoa. Ué. Mas parece que é 5. Entrada normal. Que não morava nessa casa aí. O caminhão desgovernado aqui, ó. Só tá ela. Imagino que o nome se entendeu pela correnteza.
picante ali, logo na curva. Lubrificante. Como se diz?